Salve seres humanos, aqui quem fala é o Edu Coffee. E hoje galera, estamos aqui com mais um vídeo pra vocês, mais um vídeo de Skywars com Lucky Block. Eu tô aqui com Aruan, com Afri, com Portuga, porque dessa vez a gente tá aqui numa cidade e vamos tentar ganhar esse negócio. Ó, galera, primeiramente a gente tem que abrir esse Lucky Block aqui pra ver se vem alguma coisa de sorte. E tá principalmente umas varinhas do poder, porque aqui tem varinhas do poder, entendeu? Acabei de conseguir um bloco de Iron. Isso daqui é sorte? Eu consegui uma varinha do poder já, Edu, a de slime, beleza? A de slime, eu precisava de uma regeneração pra mim regenerar meu life. Edu, eu sou o cara zica, eu já vim com 16 blocos aqui, ó. Já tô aqui, ó. Mas o Portuga já tá indo pro meio, moleque. Pera aí, Portuga, a gente precisa... Eu não tô indo pro meio não, Edu, tô indo pra trás pra poder abrir aquele bloco de trás, beleza? A gente precisa de pelo menos madeira pra fazer uma crafting table. Alguém madeira? Aí, madeira? A madeira. Madeira, não tem madeira não. Ih, ferrou. Eu preciso fazer comida, gente. Onde tem madeira aí? Acho que não tem madeira nessa ilha, não. Eu preciso fazer comida, ferrou. Edu, tem um cara aqui. Não, vocês foram sozinhos? Se vocês morrerem, a culpa não é minha. Eu sei que não, eu tô te chamando você pra vir. Eu não vou ir sem nada, eu preciso de coisa. Meu Deus, tacaram enderpeel aqui, velho. Cadê? Acho que ele morreu. Tomara, né? Ele morreu. Portuga. Oi. É sério que você fez a ponte? Você foi pro mesmo lado do Afri? Não, foi pro outro lado aqui. Você morreu, por acaso? Tem um buraco aqui. Não, eu tô aqui, ó. Então vamos lá, então. Aruan, eu preciso de uma madeira, não vai ter como. Acho aqui, madeira aqui, gente. Meu Deus do céu. Ele não avisou. Eu não sabia que tinha, ué. Eu vi agora. Eu também não sabia, porque tá... Tá escondido o negócio. É que todo mundo chegou e falou que não tinha. Eu pensei que não tinha, entendeu? Ai, eu tô com fome. Peraí. Fome? Aham. Toma maçã. Como é que é a maçã? Não. Relaxa. Eu vou fazer pão pra nós. Eu preciso de uma espada. Ô, Afe, por favor aí. Pega mais uma madeira pra gente. Mais uma só. Mais uma? Toma aqui. Tem uma pessoa vindo pra cá, hein? Toma 3 então. Edu, cuidado! Acabei de matar ele. Nossa, boa! O Alfred já tá com espada de diamante? Já. Ele nem avisou pras amigas que tá com espada de diamante. Eu avisei que veio espada, veio bloco. Ó, tem um cara vindo pra cá. Calma, gente. Calma, vamos fazer as honras. Edu, eu coloquei o escudo aqui pra você. Muito obrigado. Estou fazendo aqui espada pra mim, pro Aruan, porque o Aruan não tem. Portuga, já tem espada? Não, também precisa de uma espada. Então, espada pro Portuga também. Vem aqui, Aruan, Frebix e Portuga. Oi. Aqui, ó, vou jogar uma espada pra todo mundo. Vamos matar esses caras agora, moleque. Ó, aqui, ó. Tó, espada pra você, Portuga. Aruan aqui pra você também, ó. Eu tenho uma espada de coisa, serve? Aqui, espada de ferro, ó. De ferro. Onde? Eu quero comida. Manda aí, Portuga. Comida pra você. 1, 2, 3. 1, 2, 3 para Aruan. E 1, 2, 3 aqui pro Portuga. Beleza, todo mundo... A comida não veio pra mim, não. Alguém roubou. Foi eu. Todo mundo tá com comida agora, né? Então agora a gente vai matar o pessoal. A gente precisa matar e conseguir os itens deles, porque a gente não veio com sorte, entendeu? Eu vi aqui um pau, Edu. Essa aqui é de invisibilidade. O que faz esse negócio? Você fica invisíveis. Ó. Então toma aí. Olha esse que da hora, Aruan. Edu. Não! Não, seu retardo aqui. Meu Deus, quem que fez isso? O Afri, eu fui mostrar pro Aruan o que fazia. Edu, eu tenho uma coisa aqui na minha mão que vai garantir a vitória. O quê? Uma poção de... 260 de dano. Nossa, me dá isso aqui, me dá pra mim, moleque. Então toma aí. Dá um pouquinho pra me beber aí, velho. Compartilha com os parceiros aí. Esse é louco, mano. Vamos lá. Ó, o Aruan já tá matando já o pessoal. Tá, quem mais? Tem mais Lucky Block aqui pra Brido. Verdade, hein? Calma aí. Nossa, tá os Lucky Block aí também, ó. Cara, eu sinto muito, mas eu estou abandonando o terreno e estou indo matar as pessoas do outro time. É o quê? Para com isso. Sozinho? Não faz isso, não. Eu estou com uma poção, estou indo no trem aqui agora. Aqui, tem um cara aqui, ó. Edu, eu tô com bafo de dragão. Mata, Portuga. Aí você sempre tá. O Portuga vai morrer. Não vou morrer. Fala, Dudu. O Portuga vai morrer pro cara ali, ó. Olha lá, ó. Aonde? Ai, caramba. O Portuga tá correndo dele. Caramba, o Portuga... Morri. Tá sacanagem, Portuga. Não vou, não. Edu, eu vou soltar um bafo de dragão nele, beleza? Calma. Eu tô indo lá matar ele. Calma aí. Esse cara aí, Edu. Ferrou. Volta, Edu. Boa, menino. Jogou 10. Vamos lá. É o cara que matou o Portuga? Não, o cara que matou o Portuga tá vivo ainda. Eu vou lá ter que matar ele. Eu não entendi, velho. Eu joguei poção de veneno nele, ainda joguei lentidão. Eu vou te explicar o que você não entendeu. Portuga, você não pode jogar sozinho, entendeu? É isso que você não entendeu. O Portuga, todo joguinho que a gente joga, ele tenta jogar sozinho. Ele tenta mostrar que ele é bom. Mas não adianta, Portuga, não adianta. Não dá certo. Eu não tava sozinho, o Afri tava atrás de mim. Devia, tava mó atrás de você. O Afri tava junto comigo. Você me abandonou. Ele morreu. Ó, tem um cara atrás de você. Ele morreu. Ele morreu como? Ó, o cara atrás de você. Atrás. Já toma, cuidado. Né? Eita, ele tem poção. Ai, caramba. Bafo de dragão nele. Bafo de dragão, vai. Boa, boa. Ele me arrancou um monte de life, porque ele tá com um monte de poção. Vai lá, filho. Eu joguei um slime nele. Isso, agora ele tá ferrado. Pera aí, Edu, tem um cara embaixo da ilha. Como assim? Embaixo da ilha aqui? Aqui? É, eu tô vendo um nick ali embaixo. Edu, vem cá nesse, Edu. Calma. Corre dele, Afri. Ele vai te matar. É o Aruan. Ele tem spawn de Dima. Ele te prendeu. Vem, Edu, vem rápido. Tô me ajudando. O problema é esse slime que tacou aqui, ó. Calma. Consegui fugir, Edu. Volta, dá um lé nele. Ele volta. Consegui fugir e tô usando o escudo aqui. Você tá com o Enderpeel? Taquei. O Tinderpeel? Ele não avisa. O Alfred não avisa pra nós, mano. O que ele tem, ué? Tem que dividir o que o moleque tem na mão ali? Não, calma aí, Edu. O cajado slime, relaxa. Relaxa que dá pra matar ele. Ele tá correndo da gente, Aruan. Eu quero aquela calça dele. Achei bonita. É só ele que tem, a gente ganha. Ele tá sem comida. É só ele que tem? É, ele tá com a partícula vermelha também, Edu. Moleque, ele tá com um poderzão então, né? Pera. Edu, eu vou tentar encontrar vocês. A comida dele não é infinita, pode ficar tranquilo. Mas nem a minha, que já acabou. Nem de vocês também não. Mano, a minha é. A minha já está boladona, fi. Calma. Ele vai parar de correr agora. Não vai? Já sei o que eu vou fazer, Aron. Vou comer aqui, ó. Isso, pega ele, Afri. Boa. Relaxa, surprise. Eita. Nossa! Tom. Boa, moleque. Ele tava com poção de força, mano. Por isso que ele matou o Afri. Surprise. Sim, pouca vida. Pô, surprise pra você. Surprise. Estamos de volta aqui, agora a gente tá aqui no trem. E no trem é perigoso. No trem é perigoso porque eu não tô vendo madeira aqui, ó. O quê? Na verdade no outro também não tinha madeira, né? Tinha madeira escondida. Será que aqui também tem? Deve ter escondido. Tem que ter escondido. Tá sentindo o quê? Uma madeira. Ai. Tchau. Ali, veio lá. Edu, veio uma espada de diamante pra mim de novo. Eu tenho a sorte do diamante, tô dizendo. Mas deixa eu matar esse bicho. Mata. Deixa eu não conseguir. Aí, matei. Peguei a armadura dele. Deixa eu pegar a armadura dele pra mim. Aí, quem tá tomando dano aí em cima? É o Aruan? Aruan. O que aconteceu? Ele abriu o ball trap. Não foi, Aruan? É. alguém encontrou madeira aí por alguma casa, assim? Sei lá? Eu achei bloco. Bloco do quê? De pedra. Vai pro meio então, Aruan. Vai pro meio pra gente tentar pegar madeira da ilha de alguém. O Aruan também achou uma coisa boa aqui agora. Que isso aqui? Caiu. Ele caiu. O Aruan caiu? Mas que merda é essa? Veio o buracão, Aruan? Veio. Ué, é Lucky Block, Aruan. Vem azar também, esqueceu? Ah. Eu não tô vendo madeira, ferrou. Eu também tô sem madeira, Edu. A gente vai ter que ir pra ilha dos caras ou coisa Pera aí, acho que tem coisa ali em cima. Não sobe não. Vai pro meio, Pera aí, vai uma Lucky Block aí, Edu. Tem mais pro meio não, por lado, na verdade. Por lado, vem pra cá, Portuga, aqui, ó. Deixa eu fazer a ponte. Tem Lucky Block onde, Edu? Ó, tem uma em cima no Piuí e tem outra do lado do outro lado. Onde vocês estão? Ah, não vai ter como a gente ir. A gente vai precisar de madeira. E é melhor a gente conseguir comida antes. Comida tá acabando, mas eu preciso de madeira. Ó o buracão, buracão! Oh, meu Deus! Ah, é isso aí que me matou. Você ficou em cima pra tentar pegar o buracão, né? Ah, eu vi umas partículas de Ender e falei, nossa, eu vou pro The End agora. Pô, tem um cara ali, Afri. A gente consegue, Edu. Nós consegue, só que ele tá de arco, o arco explosivo ainda. Água. Água, vamos, Edu, vamos junto. Você tem espada, né? Eu tenho. Ah, ele tá com a poção. Não adianta nada, matou ele do mesmo jeito. E ele tem comida, Edu. Olha, ele tá aí. Ele tá na nossa ilha. Portuga não tá lá. Eu tô aqui com vocês. Beleza, então. Faz assim, Portuga. Vem pra essa ilha vizinha aqui, ó, com os seus blocos. Vamos tentar pegar a madeira dele, rapidão, porque tá acabando a comida. Edu, eu já tô com menos 3 corações, tá? Tá. 3. Mano, rapidinho, Afri. Deixa só o Portuga pegar a madeira dali e a gente já vai. Portuga, se conseguir pegar uma madeira só pra gente fazer uma crafting table, já era. Tem duas pessoas aí, viu? Pega e volta, Portuga. Pega e volta. Tem duas pessoas. Pega, ninguém tá te vendo. Tá vendo sim, tá vendo sim. Vamos matar eles, Afri. Domina ele. Ai, meu Deus, eu não consigo nem correr, menino. Usaram o bafo de dragão. Ah, ele também não tem nada, não, Edu. Ele tem maçã dourada na mão. Nossa, ele perdeu. Toma maçã, Edu. Cadê o outro? O cara tá aqui em cima, ó. Como você que tá sem life? Come. Pra você recuperar sua vida, pra você correr. Eu tô com vida. Cadê ele? Aí em cima. Cadê? Não. Eu tô subindo, eu tô subindo. Em cima. Para, Portuga, quebra não. Eu prendi ele. Cadê ele? Ele já tá preso aqui, ó. Vai, Rafa. Eu não tô vendo ainda. Vem, Edu, vem aqui. Mata ele. Saquei, saquei. Ih, vai correr. Vai correr nada, moleque. Aqui você não corre. Aqui você não... Nossa! Nossa! Quase que eu morri! Você é louco, cachorro! Ó, o outro lado ali tá full iron, caramba. Pera, a madeira, a madeira. Alguém encontrou a madeira? Tá precisando de comida? Não, até agora não parece que não tem madeira aqui, não. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, Afri. Mano, vocês não vão ganhar daquele full iron ali. Vamos se a gente conseguir pegar madeira. Tem 2 full iron. Uma madeira é mais que o suficiente. Aqui, achei, achei uma árvore, é só a gente regar ela todos os dias, muito amor e carinho, sol, aí um dia vai surgir uma madeira. Ah, simples assim, né? É. Bom, aquela ilha, ele tem madeira. Só que o cara tá fuero. Sei lá. Calma, calma, vamos dar uma volta aqui pelo... Vamos no do avião tem madeira, o avião é feito de madeira. Do avião, é verdade, é verdade. Tá, Edu, eu tava pegando os ferros aqui. O cara da nossa ilha tá indo pro avião, tem que aproveitar. Ah, meu Deus, eu tô com fome, Vem cá, Edu, eu vou fazer a ponte. Edu, por que você tá comendo maçã? Eu te dei maçã vermelha, Edu. Eu não vi, eu tive que comer ela agora. É bom que eu tava com pouco life mesmo. Edu, tem ponte aqui do avião, ó. Tem ponte aqui pro avião, ó. Ele morreu! Ele morreu? Morreu, do mesmo jeito que eu morri. Portuga, tem uma Lucky Block aqui, ó. Acabei de ver. Ó, Fren! Ah, Edu, tem um cara aqui mesmo. O buraco, Portuga, corre! Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, rápido. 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 Portuga, tem picareta, tem picareta. Não, não tenho nada. Não, o Afri caiu, vem pra cá, Portuga. Corre, corre, Afri. Voltei. Vem, Afri. Pisa aqui, pula, pula, pula. Quebra. Vai. Vai. Ai, caiu. Ele caiu, moleque. Vamos lá, vamos lá. Deixa eu pegar essas madeiras aqui rapidão. Pera. O cara tá indo, o cara tá indo aí também. Tem outro, Miredo, tem outro. Coloca bloco, sei lá, faz de tudo. Quebra, faz de tudo. Meu Deus, ele meteu hard. Ah, foi muito alto. É, deu errado aí, ó. Bafo de dragão mais baixo. Edu. Ah, filho. O que? Fala, Portuga. Eu fiz a crafting table também. Tá, já fiz também. Ele caiu, ele caiu! Ele caiu? Caiu. Deus amado. Acabou! Pô, eu fiz a espada ali correndo, achando que ia matar ele, o cara vai lá e se joga. É uma burra mesmo. Galera, agora a gente tá aqui no mapa do carro de corrida. Tomara que aqui tenha madeira, porque eu não tô aguentando mais. Toda hora a gente tem que correr pra ilha do vizinho e pegar madeira. Vê, olha pros lados, olha pra tudo aí, Portuga. Vê se encontra. Ó, madeira que não tem, a gente vai ter que ir onde faz a bicicleta. Eu não estou achando madeira. Tá, vamos fazer assim, Afri. Vai ter que pegar madeira de qualquer forma, entendeu? Ok, eu tô fazendo a ponte pra bicicleta. Nossa, vai na bicicleta já? Já na bicicleta. Ai, tinha um buracão aqui. Ai, Jesus. O quê? Buracão quase que eu caí. Edu, a ponte tá feita e tem um cara aqui olhando pra mim. Vem rápido pegar madeira comigo, pelo amor de Deus. Calma, calma, você vai pegar tudo Lucky Block? Sei lá, eu sei que eu já fiz, ó. O Portuga tem espada. Vai lá, Portuga, vai lá. Não, eu não tenho espada, não. Vai, Aruan, vai, Aruan. Vai, Aruan. Mata ele, mata ele. Mata ele, Lu. Ele tá com varinha. Boa, boa. Olha, tinha Lucky Block aqui. A madeira tá aqui, ó. Ah, pega a madeira rápido. Eu peguei o arco explosivo dele, deu. Tá, tô dando uma olhada aqui, tô dando uma bisoiada. Nossa, ele não abriu nada de Lucky Block. Nada, então é tudo nosso, moleque. Tudo nosso. Que lindo, amei ele, Edu. Enquanto isso, eu tô aqui só... Dudu! Peguei o quê? Dudu! O quê? Um negócio pra ti. Olha aqui pra mim. Atrás. Deixa eu ver, deixa eu ver. Pera, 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 deixa eu ver isso aqui. Aqui. Peraí, olha que eu achei! Olha que eu achei! Faz patona pra mim. O que você achou? O que você achou? Olha isso aqui. Galera, eu consegui um negócio aqui pra todo mundo. Não, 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 não. Tem mais ainda. Tá, parou, agora eu gosto de arco. Agora eu gosto de arco. Olha isso aqui. Ó. Ferro! Meu Deus. Vamos lá, cadê o arco? Cadê o arco? Edu, olha só que eu consegui, Edu. O quê? Ó, toma aqui pra você. Divisões, divisões. O Aruan gosta de arco. Aruan, cadê? O Aruan, Portuga. Eu parto pro ataque. Eu consegui um arco explosivo. Aruan, toma isso aqui pra você. Nossa, eu peguei outra espada, Dudu. Já usa, já usa. Demorou. Beleza, toma aí. Ó, eu só não tenho nada pra atacar, galera. Mas eu dei a armadura pra vocês aí que eu troquei no villager. Nossa, veio outro tipo de poção. O Portuga tem... Tá cheio das poções, então. O Portuga tem iron ali, ou ele pode... A gente pode... Não, eu dei iron pra... Acho que foi pro Aruan o iron. Então, dá pra fazer uma espada, eu acho. Beleza. Ó, ó, ó. É. Aqui, aqui, aqui. Daí, Afri. Ó, pão pra você. Água, água. Eu quero. O que é isso? Pão eu quero. Eu também quero. Acabou os Lucky Block aqui? Acabou. Alguém faz espada pra mim, pelo amor de Deus. Só um pouquinho de pão pra aqui. Aqui, pra vocês. Também uma picaria de diamante. Ó, pão. O Afri pegou o pão. Ô, eu quero pão. Relaxa, eu tenho comida, relaxa. Tem comida bastante? Eu tenho 6 maçãs. Tá pra você então, Adão. Ô, eu peguei uma varinha aqui que tem uma TNT no bico. Ela taca TNT nos caras. Ela taca TNT nos caras. Taca uma só, mas taca, tipo, muito longe. Entendeu? Tá, cadê o pão? Tá aqui, ó. Tá aqui, peraí. É o pão. Vou tacar o pão pra você. Toma, metadinha. Aí, ó. Tá, Edu, agora a gente vai pra onde? Vamos matar aqueles carinha ali, ó. É, eles tão meio fracos, Queria falar não, mas tão meio fraco. Deixa eu ver se... Meio? De boa, a gente tá bem mais forte que eles. Pode ficar tranquilo, Dudu. Tô olhando aqui. Tá olhando? Tô indo, então. Molecote. Tá pra ganhar fácil daqui. Será, Edu? É, a gente ganhou todas. Aí chega na que tá mais fácil, a gente perde. É sempre assim. Não, item a gente tem. A gente tem que ter. Aqui, ó. Aqui, menino. Que isso? Os caras tão tretando ali. Os caras tão tretando, Dudu. Calma. Calma, Aroa. Errei. Aroa não vai sozinho. E essa de coração aqui? É de regen. Aroa é doente, é? Aroa tá indo sozinho. Edu, ele vai morrer? Eu tô vendo que esse Aroa vai morrer. Tomara. Toma, varinha de você, Aroa, de regeneração. Aqui, ó. Varinha de regeneração. Aroa, você vai morrer, Aroa. Ah, já pegaram minhas duas varinhas de regeneração. Pegaram minhas duas. Toma aqui, Edu. Toma aqui. O cara tá correndo muito. Edu, toma a varinha de regen. Eu peguei. Não, agora não tem varinha de corrida também? O cara tá correndo pra caramba. Estamos correndo. Eu vou dar uma flechada nele, relaxa. Duvido. Ai, quase acertei. Calma, Portuga. Tô calmo. Calma que eu vou tacar uma TNT lá. Nele... Nossa! Gostei dessa TNT. Pera, ele tá olhando pra cá. Tem outro aqui, ó. Edu, ele tá vindo. Escudo! Olha, ele tá com... TNT chegou. Boa, ele tá com flecha. Olha, ele pegou poção de força. Tá com poção de força. Ah, ele me acertou. Era de dano. Relaxa, eu acho que eu consigo pegar ele, Edu. Minha de regen, pega de minha de regen. Edu, ele me matou. Eu falei pra não ir... Meu Deus, vocês estão indo muito sozinhos. Cadê o Aruan? Pega essa varinha aqui, ó, Edu. A varinha de regeneração, você tem ou não? Não tenho. Daqui. Pega aqui. Aqui, uma pra mim. Ah, o Afri morreu. Cuidado, peraí, cuidado. Nossa. Atrás, Edu, atrás. Ah, enderpeel. Ele tá fortão, Edu. Ele tem strength. Tô matando os caras. Eu também tenho. Calma lá. Ah, gente. Ferrou, bafo de dragão. Fedeu, Dudu. Mayday. Portuga do lado. Ai, caramba, ferrou. Nossa, Portuga morreu também. Foi. Edu. Não, matei. Boa. Matei, só que não vai ser bom o suficiente, não. Os caras tem que ir pro meio. Acerta uma flecha, Dudu. Cadê? Eu não tenho um arco, calma. Onde vocês estão vendo gente no meio? Ali, ó. Caramba, cadê? Eu tô perdido. Você chama a estrada de meio, não entendo, ficou confuso. Ah, é costume. Cadê? Bota, não tem uma bota. Bota tem. Não tem, não? Não. Ah, não, o cara pegou minha bota. Eita! E agora? Onde tem gente? Ó, Edu. Tem... Ah! Bota. Não é bota aqui. Mas tem poção pra caramba, Edu. Continue aí a pista. Os caras volta. Do outro lado, Edu. Entra aí. Calma, decide. Na ruazinha, isso. Entra aí na ruazinha. Volta. Aqui, poção. Meu Deus, poção pra caramba. Eles estão no avião. Estão no avião? Sim. Eita, lascou, Edu. Já era. Por quê? Eles tá te intimidando, né? Eles vão embora, então eu vou subir no avião e vou começar a tirar tudo e não sei. Não, velho. Não, faz... É o 14 bis, Edu. Você conhece a força do 14 bis? Ele pegou e escreveu assim, vai morrer, porque eu tenho porção de força. Vixe. Eles estão sozinhos? Estão em dois? Só que ele escreveu assim, Edu. Vais a morrer, tiene porção de força. 2v1 com poção. Vai, mata um mexicano, Edu. Dudu. Cadê ele? Cadê ele? Embaixo de você. Mata o mexicano. Aí, peguei. Mata o mexicano, Edu. Ah, la cucaracha. Ele tá correndo. Matei um. Cadê o outro? Cadê a menina? Tá lá na pista. A menina de cabeça de Wither. Aqui, safadinha. Ela fugiu. Ela tá correndo de mim, não, corre de mim. Vai, Edu, mata ela mexicana, Não, corre que é inevitável. Veio nada, coitada. Onde que ela pensa que vai? Eu estou comendo. Edu, ela tá se achando porque ela tem poção de força. Opa! Tá com o enderpeel ali. Ela foi na bicicleta. Eu também. 3. Eu também. 2, ah, meu Deus. Vai que vai, menininha. Corre mesmo. Vai, mata. Corre mesmo. Eu preciso que ela vai cair. Edu, é tão legal o espírito de caça, né? Não! Ih, caramba! Nossa! Pois não, minha amiga. Nossa, eu achei que ela ia me matar. Sério mesmo. Meu Deus do céu. Mas conseguimos. Foi lindo, maravilhoso. E galera... É isso, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like aí. A fita voando aqui comigo. E é isso. Lembrando que hoje não vai ter 4 vídeos, mas vai ter 3. Então a escadona hoje é às 17 horas. Dá uma passadinha na escadona, porque a escadona hoje vai estar linda. Tá linda ou tá linda, né? Ah, lógico, sempre tá, olha. É o que eu vou ganhar, é óbvio, né? Pode apostar, se você é minha aí, pode apostar. Tá bom. Então é isso, gente. O vídeo vai ficando por aqui, espero que todos vocês tenham uma ótima tarde. Valeu, falou e fomos! Tchau! Adiós.